106 e 3. Grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Pois essa alegria é porque Deus tem feito muitas coisas em nossa vida, um sinal de alerta, né? 9 anos que Deus tem nos dado. Não é um negócio de alerta, né? Durante 2 anos, a frente de misericórdia, e somos gratos a Deus por tudo. Agradeço também ao nosso pastor aí, pela confiança, a palavra de vaga, ao nosso evangelista, o Antônio Lúcio, sua esposa, a também a nossa amiga, seu esposo, a Benezer, o responsável, né, pelos dois corpos do Rio, ao nosso diácono, sua esposa, do Fátima, a toda a direção da igreja, a todos os órgãos, também a todos os pais, a questão da doutrina de amor, cada um que ajudou essa obra, pois tem a igreja, né, essa obra da Preta, pois cada cara sua doutrina, com muito amor, estamos aqui agora, nosso Senhor. Também quero agradecer a todos que trabalham no projeto Samuel, Deus abençoe a cada um que pertence, pois é um projeto tão importante para a casa do Senhor, né, a qual nosso pastor aí, que colocou no seu coração, e tem feito essa obra do projeto Samuel. E cada um colaborou com muito amor, nós agradecemos a cada um. Eu quero agradecer aos pais, pois como nós somos preocupados, pais, isso nos ajuda muito. Nós estamos felizes com cada um dos pais, está nos apoiando, nos ajudando, isso é muito glorioso. Agradeço ao meu apoio, se você nos apoiar, nos ajudado. A jovem Maele, pois ela ali trabalha para a faculdade, nos esforçou, nos ajudou. Deus abençoe Maele. A irmã Cristina também, Deus abençoe. A nossa irmã Simone, que sempre esteve conosco, nos ajudando. A jovem Sabrina ali, que ajudou a maestrar. A minha filha Júlia também, que me ajudou bastante, Deus abençoe ela. Meu esposo, a qual nos ajudou, Deus auxiliou, deu aquela força, Deus abençoe ele. Meus pais também, que nos ajudou muito. E agradeço.